galera, sou eu, Kaique, e hoje eu vou mostrar para vocês os bastidores de uma gravação na minha casa. Vocês veem assim, olha como fica bonito a luz do dia. Nossa, luz do dia excelente para gravar. Bom, eu tô sem camisa assim porque acabei de tomar banho. E toda vez que eu vou gravar, eu costumo escovar os dentes, tomar banho. É engraçado que escovar os dentes vocês não precisam nem, não vão nem perceber, né? Porque é vídeo, mas é meio que mania. Bom, e o que é que eu tô preparando? Primeiro, mostrar uma coisa pra vocês que eu digo às vezes e sempre bato nessa mesma tecla de falar sobre a questão da dificuldade de gravar na minha casa. Então vai ser um vídeo bem completo hoje, talvez longo. Percebam que por onde eu caminho na minha casa, a iluminação ela é muito diferente e eu moro em frente pra rua, olha. Em frente pra rua. Passa bastante carro aqui. Aí eu gravava aqui nessa sala, só que essa sala não tem iluminação legal, nem eu acendendo a luz, ó. Então, o que foi que eu fiz? Eu, ó, viu que bonito aquele efeito? Eu vim pro meu quintal. Meu quintal é feio, gente. Eu vou mostrar. Eu gosto, graças a Deus, a casa que eu tenho. Mas olha que quintal. Esse aí é o quintal. Pra quem pensa que vida de youtuber é glamour e riqueza, olha aí o quintal. As roupas tudo estendidas do meu irmão tal. O galão de água, porque falta água sempre. Inclusive, eu tomei banho de garrafa hoje, de garrafa lá embaixo. Mas enfim. O vídeo não é pra mostrar isso, não. E o que é que acontece? Nessa parede aqui, estão vendo, ó, deixa eu levantar. Nessa parede aqui que vocês estão vendo, ela fica em frente a uma avenida muito barulhenta. E aqui é o motel, eu moro do lado do motel, dá uma pousada. Para meus vídeos terem, digamos que uma graça, um pouco melhor ficar, sabe, bonito, profissional. Nossa, Kaique grava às vezes no estúdio bonito. Eu faço o seguinte, eu venho pra cá e tenho um tecido, é barato esse tecido, uma malha. Não vou nem puxar muito para não arrancar, que ela cobre essa parede, quando eu vou gravar com essa parede no fundo, né? Então quando eu sento aqui, por exemplo, numa geladeira que tem em frente, fechou um pouco, fica esse fundo preto. E muito bonito, o molho tá despelando. Eu tenho uma descamação no olho. Enfim, aí fica esse fundo mais interessante de se gravar. E então, eu gravo aqui os vídeos do canal Amigos da Rússia. E quando eu gravo naquele fundo vintage, rústico, é na verdade essa parede não pintada, ó. Que eu acho que ela dá um efeito bonito. Fica interessante assim. É o que dá pra gravar, né? Enfim, eu tenho um pé de melancia ali, mas não vem ao caso isso. Recapitulando, vamos lá, vou parar no local aqui pra continuar falando com vocês. Aí, o que é que eu faço? O que é que eu tô fazendo ultimamente? Eu tô colocando no momento a bateria da câmera pra gravar, que a qualidade da câmera é muito melhor. E eu tô, enquanto eu renderizo um vídeo aqui, deixa eu mostrar pra vocês. Enquanto eu renderizo um vídeo. Renderizar é editar o vídeo, finalizar. Esse vídeo daqui a 1h38 ele vai estar terminado. Que é um vídeo pro canal Kaique Júnior, esse canal. Pra matar a multidão de mosquito aqui. Enfim, enquanto o vídeo renderiza aqui, eu tô carregando o celular, que é da onde eu gravo o áudio quando eu gravo com a máquina, pro áudio sair bacana. E aqui eu passei ferro nessa camisa, que hoje eu vou gravar bonitinho, todo no string, essa camisa, né? Mas essa é uma coisa bem jornalística, que nem o povo diz que é no jornal. Os jornalistas gravam em cima de terno, embaixo sabe Deus com quê. E embaixo eu vou gravar com isso aqui, a minha barriga. Com um short normal mesmo. Eu não vou me arrumar tanto assim pra gravar. E é isso, pessoal. Vou sair daqui do barulho desse computador. E dentro disso, dentro desse misto de coisas que vocês viram, é esse mais ou menos o making of da minha gravação. No final das contas, fica legal, porque eu consigo salvar pegar a qualidade de um lado, tentar consertar do outro. Às vezes saem uns sons de carro, porque eu moro em frente à avenida e uma rua. Mas dentro disso tudo eu tento fazer o melhor para vocês. E agora eu fiquei com um pedacinho do vídeo, que foi o vídeo que eu gravei pro canal Amigos da Rússia. E que se quiser ver o vídeo completo, no final eu vou deixar o link, o quadradinho para vocês clicarem e bater nesse vídeo. Um beijão, fiquem com Deus, até o próximo vídeo. Espero que tenham gostado. E se quiserem mais vídeos de making of assim para vocês entenderem como é a minha vida de youtuber, é nóis. Tchau, tchau.
Coloca o tripé onde vocês estão vendo. Venho pegar um banco. Coloca um banco aqui, porque daí mostra a visão para vocês. Aí eu venho com o ângulo e fecho aqui, ó. Fecho aqui. Passo um veneninho de mosquito para acabar com as moscas que estão voando para não me atrapalhar ali no vídeo e gravo. E é isso. Olhem o resultado final disso. Fala galera, sou eu Kaique e hoje eu estou aqui como criador de conteúdo para falar um assunto muito importante para o canal, para o desenvolvimento do canal de uma forma geral. Eu recebo muitas mensagens de pessoas perguntando como podem apoiar de alguma forma.